E aí, meu amor, pediu seu iFood? Já, só que eu tava com muita dúvida. Então eu pedi esse franguinho aqui, que eu não Frango enxergo. desfiado. Isso. Frango desfiado com abobrinha. Esse aqui, que é o frango com ricota. E espinafre. A almôndega de frango que eu amo, que você faz com maestria. Quer dizer, que o iFood entrega com maestria. E olha a gente O fazendo propaganda pro macarrão. iFood! E esse Manteiga e sálvia. Só isso, almoço. Eu vou almoçar esse hoje. E esse aqui. E jantar esse. Boa. Te amo, linda. Te amo muito, minha vida. Almoçar? E o lanchinho já tá pronto também, da tarde. Esse aqui vai ser o lanche? Vai. Ah, agora aprendeu o macete aí, não precisa mais do maridão para ajudar a tirar isso? Preciso. Não pode sobrar nada. Então, aí você tem que fazer aqui, ó, cortar aqui, que aí... Viu, gente? Aliás, é dica, ó, corta aqui que dá para tirar tudo. O que que vai ser hoje aqui? Batata com catupiry. E aqueles dois ali eu vou fazer um teste. Vou colocar Nutella e o outro leite condensado. Como é que chama? Doce de leite. Para as meninas, para elas verem se elas gostam. Ei, Tiquinho, você tá de regime, né? Eu almoço um pouquinho também. Como é que é, meu amor? Você pediu pra eu filmar de novo pra quê? Vou mostrar que todos têm 50 gramas. Que antes eu fazia cada um de um tamanho, né? Meu amor, me conta aí, a receita era pra quantos? 20, 24. E a primeira vez que você fez, quantos deram? 12. Agora ela tem balancinha. Eu quero experimentar esse aqui. Deixa eu ver como é que eu faço. E essa Nutella aí, meu amor, foi patrocínio ou você? Infelizmente, não. Foi patrocínio do bolso? Foi do céu. Ai, vida, isso é muito Como é que engraçado. você acha que eu faço isso? Vou pegar uma faquinha. Você vai perguntar pra mim? Ai, que linda. Pra ver se congelar, fica mais fácil, né?